Pirata. Saudações Netflix, sejam bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube. Estamos aqui para mais Ratchet & Clank, uma galáxia à parte. Galáxia, dimensão. Vamos lá então avançar. Assim não é como é que isto joga. Vamos ver com umas caixinhas. E também. Ok, aqui um queima. E agora, para onde é que é para ir? E enganamos o botão. Cristal. Outro poço dimensional. O que achas? Pode ser divertido. Let's go. Tinha aqui as cenas todas primeiro. Oh yeah! Tenho toda a certeza de que está tudo, por isso devia voltar a focar-me na missão. Pois, obrigado. Disseste algo
A mochila adorável e atrevida não tem hipótese. Mochila atrevida. Quem? Talvez o Pierre tenha juízo agora. Falando de experiência, não vai ter. Tá aqui o cristal. É. Ah, pensei que estava, não é? Não vamos parar agora! Não quando estamos tão perto do separador! Finalmente! O armário à altura! Seria uma honra acabar eu contigo! Esse pastor de letrinhas nunca mais vai chegar! Se eu sou. Ok. Nunca!
porra. Não puder ser reparado. Então estamos em grandes cheirinhos, mas não vale a pena preocupar-nos com isso agora. Vamos com o reparar, pá. Ele foi desligado por estar estragado. Ah, isto deve ser para ligar o reparador. Oh, pinta-me que isto não vai correr bem. Estamos a andar em círculos. Aquela tenda pode ser a nossa saída. Já está, tem calma. Tem calma. Sabedoria. Talvez tenha uma ideia. Sou todo ouvidos. Oh, céus! Será que pode tudo parar de ruir? Se faz favor! Faz uma coisa, Clank. Estou reparado. O que é que estás a fazer? A improvisar. Posso ser diferente do que era.
mas ajudaste-me a perceber que ainda sou o Clank. Estou muito aliviado. Quando os Volardes me pediram para os proteger, apercebi-me que havia muitas coisas estragadas. Tantas coisas. E ficaste perturbado. Mas ser capaz de reparar outro ser e ver que não está tudo perdido. Como poderia eu recompensar-vos? Consegues reparar isto? Oh yeah! Obrigado! Yeah, eu estava a passar esse ponto. O robô gigante da ativa da esperança! Deveria ser eu a agradecer-te! Nice! Vamos voltar para a nave, está bem? Sim, espero que o Ratchet tenha tido menos problemas a criar um dimensionador. Então, vamos falar sobre como me salvaste há pouco? Salvei? Salvaste. Parece que és um herói inato até na minha dimensão. Eu? Obrigado, Raven. Não tem quase nada. Ei, sério? Vamos voltar para a nave, está bem? Sim, espero que o Ratchet tenha tido menos problemas a criar um dimensionador. Parece que não temos que regressar a deslizar. Então, vamos falar sobre como me salvaste há pouco? Salvei? Salvaste. Parece que és um herói inato até na minha dimensão. Eu? Obrigado, Raven. Let's go. Ok. Mas que projeto? Está tudo bem com o Ratchet. Cordelion, estação de Kendaro. Ok. Isto é um oceano. É muito fixe, não é? E pensa que, assim que forjarmos esta coisa e salvarmos a dimensão, vais ter um universo inteiro para explorar. Como é que não tens medo do futuro? Com todas as suas incógnitas. Também tenho... Boa frase. Vai já para o Google, vai já para o Facebook. Durante muito tempo, quis... Quer dizer, queria mesmo, mas quanto mais perto estava de alcançar isso? E se eles não são o que eu esperava? E se eu não sou o que eles esperavam? Eu só... Enfim, acho que chegamos.
Ui, está cheio de robotniks. Na estação de Kedaru estão as investigações mais secretas do Imperador, incluindo a única forja Rubion capaz de construir o dimensionador. Então, é a nossa única hipótese. É bom saber. Ok, nunca está abaixo. Tem calma, não quero ir para a nave agora. Portanto, chegamos a um novo planeta e vai ser um novo episódio. Portanto, não perca o próximo episódio, não é? Subscreva as redes sociais. E estamos aqui com Russia Bank Clock. Começam à parte. Está muito fixe, não é? Curtiram ali a luta com o reparador. O jogo até é fácil, basicamente, não é? Então, faz-se bem. Mas pronto. Russia Bank Clock. Até o próximo episódio. Fui!